Oiê, bem-vindos a mais uma edição do Energia News, a sua cápsula de entretenimento, aqui no canal do YouTube do Morde e Assopra e também no Instagram da Energia. Em fevereiro, o perfil oficial da Disney Plus confirmou o título e a data de estreia do remake de Esqueceram de Mim, intitulado como Lar Doce Lar Sozinho, que chegará no dia 12 de novembro no streaming do Mickey. A trama é focada em um casal que entra em guerra contra um jovem garoto que roubou algo deles. Uma alteração premissa original. E agora você confere algumas fotos do elenco principal segurando cartazes com o anúncio. A direção ficou por conta de Dan Messer, muito conhecido por seus trabalhos em Tirando o Atraso e Borat. Mike Day e o Street Sandal ficaram encarregados pelo roteiro. Avatar, Lenda de Aang é uma das animações de maior sucesso nas últimas décadas, que chegou a ter um filme em 2010 e agora está ganhando novidades. A Netflix anunciou o elenco da sua adaptação live action pela primeira vez. Olha só, são eles: Gordon Comer, Kentio, Ian Osley e Dallas Liu, que serão respectivamente Aang, Katara, Sokka e Zuko. Na trama, Aang descobre que tem um destino extraordinário, que é ser um avatar. Ele é responsável por garantir o equilíbrio entre os mestres dos quatro elementos, que são divididos em quatro civilizações: as tribos da água, da terra, do fogo e também do ar. De acordo com Deadline, Kate Burton voltará a interpretar a mãe de Meredith Grey na 18ª temporada de Grey's Anatomy. O site ainda diz que a atriz vai retornar para vários episódios do próximo ciclo, incluindo a sessão Premiere, que vai ao ar no dia 30 de setembro. Maiores detalhes sobre sua participação não foram revelados, mas a personagem deve retornar em sequências de sonhos ou flashbacks, considerando que ela morreu na 3ª temporada após enfrentar uma batalha contra o Alzheimer. A série médica está disponível na Netflix, Globoplay e também na Amazon Prime Video. Diários de um Vampiro é uma série criada por Julie Plec, baseada na série literária do mesmo nome da autora Smith. O dramatim se tornou uma das séries mais famosas de todos os tempos e foi finalizada em 2017, mas até hoje atrai fãs por todos os lugares. E você que é assinante HBO Max poderá matar as saudades da jornada dos irmãos Salvatore. A plataforma de streaming disponibilizou em seu catálogo todas as temporadas de DVD. Olha, gente, eu amo essa série, é a minha preferida. Se você nunca assistiu, vai assistir agora. Eu super recomendo. E eu vou ficando por aqui. Quer saber mais? Acesse 97fm.com.br. Por lá você fica muito mais atualizado no mundo da música e entretenimento. Beijos e até a próxima!